Yuri? Alô? Alô, tá ouvindo? Tá me escutando? Tô ouvindo, quem foi, mano? Mano, é o seguinte, velho. Ligaram pra mim um cara estranho, eu acho que pegaram o Thor, mano. Como assim? Os caras da seita, os caras da seita pegou o Thor, mano. Da onde, mano? Mano, não sei, parece que ele tava na casa dele, foi sair, não sei. Levaram ele lá pra vila, sabe, a vila? Sim. Então, levaram o Thor pra lá, ligaram pra mim. Se eu não fosse lá em 10 minutos, eles iam matar o Thor. Então é o seguinte, eu tô indo pra lá já. Vai, vai, velho, eu tô no caminho, vai vindo, pega a Kombi, eu peguei o Uno. Vai vindo. Ah, mano, vou reunir todo mundo aqui, vai. Então vai logo. Ó, liga pra todo mundo, máximo de gente, é aceita, mano, é aceita. Tá, tô ficando aqui, mano, é, vai chegar, velho, pelo amor de Deus. Vai, eu tô chegando lá ainda, vai, tô no caminho, bora, vem. Tá, tô ligando aqui, vou ligar, vamos. Ah, galera do céu, galera, comecei o vídeo aqui meio nas pressas. A seita ligou pra mim, aquela mesma voz da última vez lá. Parece que pegaram o Thor, levaram ele lá pra vila. Eu vi a voz dele de fundo, agonizando. É o seguinte, falou que se não for lá em 10 minutos, eles iam matar o Thor. Eu acho que eles querem fazer alguma coisa, alguma armadilha, alguma coisa pra mim. De novo, velho, de novo acontecendo isso, velho. Liguei pro Yuri, falei pra reunir a galera aqui pra vir direto pra vila. Eu tô chegando aqui já, na hora que eu chegar lá, eu volto a gravar, galera. Tem mais uns 2 km de estrada de terra aqui ainda. Ah, mano. Tô chegando, galera. Falta pouco. Tô quase chegando na vila já. Os caras devem estar vindo também. O que será que aconteceu com o Thor? Como é que será que aconteceu que eles pegou ele, velho? Eu consegui ouvir, galera. Na hora que ele ligou pra mim, eu tava ouvindo o Thor agonizando do fundo da gravação. Da gravação não, da ligação. Eles podem estar machucando, torturando ele, sei lá. Eu acho que eles veio atrás da gente, pegou o Thor por conta daquela última gravação que a gente fez. Que a gente filmou eles pegando um corpo, alguma coisa assim. Oh, olha eles aqui, olha ele aqui. Sai do meio, rapaz. Sai do meio. Cadê ele? Vai, cadê o Thor? Fala, cadê o Thor? Vamos, fala. Ele não tá atendendo, mano. Ele não tá atendendo. Tá chamando, ele não tá atendendo, mano. Eu falei pra ele esperar. Eu falei, mano. Vai, gordinho. Vai. O que aconteceu, mano? Mano, não dá pra saber. Agora eu não sei se ele foi pro lado de cima ou ele foi aqui na parte da igreja. Continua reto. Qualquer coisa. Vamos reto aqui, aí nós sobe a outra, qualquer coisa. É, pode ser. Reto, pode ser. Tá aí na frente, não sei. Boa. Ó, tem uma placa, tem uma placa lá. É o carro, é o carro. Por que o carro tá no meio da rua, velho? Mano, ele não tá atendendo, velho. Vai. Nada aí? Nada
Ô Lucas! Ô Lucas! Ô Lucas! Ô, ô, ô! Não, mano, não, não, não! A arma, a arma! A arma dele! Ô Lucas! Cadê ele, velho? Ô Lucas! Ô! Ó, ó nas árvores! Abaixa, abaixa a lanterna, todo mundo! Abaixa a lanterna! Tem, tem luz ali, ó! Tem luz lá em cima, mano! Mano, será que ele tá pra lá? Carlos, presta essa arma. Eu fico aqui, mano. Presta essa arma, então. Não pode deixar ela sozinha aqui, não. Eu fico aqui. Cuidado, cuidado aí, velho. Pega a arma dele, mano. Tá aí no chão, ó. Não, vai com ela. Pô, tira um aqui da minha. Vou tirar o... Vê se achar essa aqui. Depois empurra ele. Dá uma olhada aí, qualquer coisa tenta empurrar. Tá, vem, gordinho, vem. Aí, o barracão, é no barracão, velho. Ô, oh. Oh, vamos tentar. Mano, vamos tentar chegar quieto, velho. Vamos ver o que a gente escuta, ver se é eles mesmo ali. Vai, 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 seguindo. Cuidado em volta aí, cuidado em volta. Vai olhando em volta também. Tem dois caminhos feitos. Pô, alguém tá passando aqui, mano. Ó, a luz tá lá, mano. Parece que é fogo. Mano, será que é fogo aí dentro, velho? Se nós subir, ainda vai estar de frente com eles, mano. Deixa eu tentar ir aqui, peraí. Deixa eu pegar essa câmera aqui. Que? Vai acabar a bateria, mano. É sério? Vai acabar, vai acabar. Nossa. Não brinca não, não brinca não. Tá, não brinca não. Ah.
Que isso, velho? Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Minha cabeça. Onde é? Luca, levanta, velho, levanta! O que você tá fazendo? Que isso, mano? Levanta, velho, levanta! O que tá acontecendo, mano? O que tá acontecendo? Eu tô sangrando na minha cabeça, velho! Minha cabeça! O que que tá acontecendo, meu Deus? Que é isso, mano? Tá bem, tá bem? Tem mais, tem mais! Não tá sozinho, gordinho, não tá sozinho! O que tá acontecendo, gordinho? Eles são mais, eles estão em mais, estão em mais, estão em mais. Tem, minha cabeça. Yuri, tem mais, não tão só ele, não é só ele. Não é só ele, mano. Tem mais! Não é só. Ai, minha cabeça, mano. Minha cabeça, mano. Vai. Ai, mano, tá doendo muito minha cabeça, velho. Vamos. Me acertaram, mano. Vamos. Me acertaram. Calma, vamos pro carro, vamos pro carro. O carro tá ali embaixo, mano. O carro tá ali embaixo. Calma, velho, calma. Que isso, mano? É tiro. Tiro, mano. O que foi? O que tá acontecendo? Vai. Tem mais. Vai. Sai, mano, sai. Eu falei, mano. Não tá sozinho, não. Vai, velho. Cadê? Onde que é a saída aqui, velho? Pra cá, aqui, vai. O Carlos! Quem tá ali, velho? O Carlos, liga o carro, tem mais, é o Carlos, calma! Liga o carro, vambora, tem mais! Vambora! Vai, que eu cubro aqui! Tem mais, mano, tá vindo um monte, mano, tem um monte deles, velho! Cadê o Natan, mano? Cadê o Natan? Ai, minha cabeça, velho. Minha cabeça tá doendo muito, mano. Ai. Vai, Rafael. Ai, minha cabeça, mano. Não dá pra ver, não. O que que aconteceu, velho? Minha cabeça, olha o Yuri, tô. Daqui. Mas você tá bem, mano? Dá pra aguentar aí, Lucas? Dá pra aguentar? Mano, cuida dele aí, Carlos. Olha ele aí, mano. Não deixa ele dormir, não. Deixa não. Acorda ele. Não sei. Quer parar? Vou parar lá na frente. Olha lá, ali, ó. Natan tá brecando. Cuidado. Vila, Lucas, é de saindo da vila. Ó, oh, Natan, tô brecando. Cuidado. Cuidado. Vai. Você tá bem, Lucas? Mano, parece. Aí, para aí. Dá sinal. Carlos, tô arma grande.
Torma grande, olha aí, cobre nós aí. Ô, Lucas. Ô. Mano, você tá bem, velho? Não rela, velho. Mano, ele tá muito machucado, velho. Agora, velho? Ele tá muito machucado. Mano, eu não achei o Thor, mano. Eu tenho que voltar lá, o Thor tá lá, velho. Mano, nós tava... Mano, eu tava com a arma apontada pra ele, perguntando o Thor. Ele não tava reagindo pra nada, mano. Mano, acho que eu fui sedado, mano. Eu tomei uma pancada quando eu cheguei aqui, acho que me sedaram com alguma coisa. Mano, eu tava muito zonzo, não conseguia fazer nada, mano. Tá ligado? Uhum. Várias vezes eu acordei. Nossa, mano. Mas tipo assim, não enxergava nada, só ouvia a voz de tipo oração, alguma coisa. Sim. Mano, vários deles, dava pra ouvir um passo de muita gente tinha lá, mano. Você é louco, velho. A hora que nós chegou, nós viu a luz, mano. Cadê o gordinho? Mano, nós viu a luz de longe, tá ligado? Nós viu o carro parado no meio do nada ali, mano. Isso que eu quero saber, o que que aconteceu, mano? Por que o carro tava parado no meio do nada? Mano, na hora que eu cheguei, eu tinha um deles, mano, que tava já na estrada, me esperando. Na estrada. Na hora que eu cheguei, mano, perto dele, ameacei ele pra poder falar onde é que tava o Thor. Falei, onde é que tá o Thor? Coloquei a arma na cara dele assim, mano. Você desceu do carro? Mano, tipo, eu ouvi... Eu desci do carro, eu ouvi, tipo, alguém falando perto de mim, na hora que eu olhei, tinha outro, mas ele me deu a pancada na cabeça. Ah, então foi isso aí, mano. Não rela nisso aí mais não, mano. Não rela, velho. Ele deu duas vezes. É uma armadilha pra você isso daí, velho. É armadilha. É armadilha. Mas e o Thor, mano? Isso que eu quero saber, e o Thor? Mano, eu não sei onde o Thor tá, velho. Eu vou ligar pra ele. Tenta ligar. Você ligou pro Thor? Alguém ligou pro Thor? Liguei. No caminho eu tava ligando pro C, pro Thor. Ninguém tava atendendo. Não, mano. Não rela, não fica relando, mano. Não fica relando. Não, tenta. Vamos embora daqui, velho. Não fica relando. Thor. Tinha muita gente ali. Onde você tá? Ô. Thor? Como assim na sua casa? Você tá na vila? Como assim, Thor? Não? Armadilha, mano. Armadilha. Tem uma armadilha pra nós, mano. O cara da feita pegou nós. Mano, falaram que você tava aqui, eu ouvi sua voz, velho. O Thor atendeu, velho. Ele falou que não veio aqui, mano. Não veio. Mas por que ele não tava me atendendo até agora, velho? Você tem certeza que é ele? Ô, Thor, o Yuri ligou pra você porque você não atendeu ele, mano. Trabalhando. Saiu agora? Não, depois a gente conta. Deu problema aqui, mas depois a gente conta. Louco. Não, depois eu falo pra você certinho. Desliga aí, vamos. Falou. Como assim, velho? Como que os caras têm eu ouvi a voz do Thor, mano. Eu ouvi a voz do Thor pedindo ajuda, mano. Será que os caras, sei lá, mano, tirou de algum vídeo? Nossa, alguma coisa assim? Os caras tinham a voz dele, eu ouvi a voz do Thor pedindo ajuda, mano. Mas foi igual você falou da minha voz. Aquele dia que eu liguei pra você, mano. Liguei também, mano. Mano, o que tá acontecendo. Mano, vambora. Vambora. É carro. Vai. Fecha aí, mano. Fecha aí. Vai. Cuidado aí. Vai embora, gordinho. Vai. Bora, Natan. Vai na frente. Vai.